Salve, salve, pessoal, aqui é o House, bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Monstros do Gelo, galera. Minecraft Pocket Edition, o mapa Monstros do Gelo, certo? Então, já sabe, galera, se vocês gostam do canal, gostam da série, deixa o seu gostei, clica no like, se inscreve no canal e bora jogar. Bom, galera, deixa eu mudar a visão aqui pra gente começar a nossa aventura e começar exatamente onde a gente parou. Mais uma vez, eu ainda tô com a voz ferrada ainda, tá? A minha voz tá ruim. Galera, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Que bicho que é aquele ali, galera? Meu Deus! Que bicho era esse? Que eu não tinha visto até agora? Aí, voltei, galera. Voltei. Calma, meu. Get a no speeder. Onde que tá isso? Na garagem, siga os passos. Calma aí, deixa eu comprar. Calma aí, mano. Deixa eu comprar minha armadura aqui. Armor Station. Tô cheio de recurso, cara. Deixa eu aqui. Beleza. Opa. Eita, caramba. Olha que louco. Caraca, que da hora. Como que o cara fez esses efeitos, velho? Olha que da hora, cara. A armadura tá chegando aqui pra mim, mano. Nossa. Que isso? Que demais, cara! Nossa senhora, galera! Olha que da hora, velho! Nossa, cara, eu tô até doente, galera! Nossa, olha que show, cara! Curtiram a armadura nova, velho? Valeu a pena, hein? Valeu a pena, hein? Caraca, ela falou pra ir pra garagem, né? Garagem, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Vamos lá. Eita, caramba! Esses negócios ficam acendendo do nada, dá um susto. Eita, que é isso? Não sei que upgrade que é. Tá ali, ó, os upgrades, mas eu não sei do que é. Deixa eu ver aqui na porta, aqui. Cadê? Tá aqui, aqui tá escrito o que é. Cadê, meu filho? Ixa. Garage Weapon Station. Ah, é um upgrade na arma, será? Acho que é um upgrade na arma. Tá bom. Beleza, não tenho. Só tenho essa aqui mesmo, irmão. Eu tenho... Ah, cadê as outras? Tinha mais dessas daqui. Vixe, vai dar ruim. Olha. Dá pra grafitar umas coisas aqui, mano. O que isso aqui faz? Será? Não sei. Vou lá pra fora, lá. Oita ferro. Eita lasqueira. Spawn Snow Speeder. Que demais, velho. Olha isso. Caraca, galera. Que demais. Beleza, galera. Vamos lá então, cara. Já que a gente tá com o negócio aqui. Eita, caceta. O negócio é rápido, velho. Vou abrir aqui, ó. Negócio... Cadê? Esse negócio aqui pula? Calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Pula? Ah, pula. As pegadas, galera. As pegadas, ó. Eita, quem que sequestrou o bicho? Quem que sequestrou o Alan, galera? Foi um pé grande. Olha as pegadas. Tá vendo as pegadas no chão? Um pé grande, velho. Meu Deus. Aí, nossa, tem que dar uns pulão, velho. Nossa, velho. Ui, que é isso, meu Deus? Que isso? É uns bichos malucos, galera. Meu Deus, meu Deus. Atropela eles. Nossa, vou passar correndo, velho. Ah, não tem nem onde ir. Caraca, maluco. Que é isso? Como é que esses bichos estão me matando? Caraca. Os bichos feios, galera. Bicho feio demais, velho. Caraca, apertei o botão errado. Toma. Não. Nossa, tá spawnando bicho. Por que que tá spawnando bicho? Tô apertando o F1 em vez do 1. Tá, peguei o item ali. Vambora, vambora, vambora. Caraca, maluco. Os bichos sinistros. Cadê a pegada? A pegada tá aqui, ó. Tem lugar pra ali. Caraca, não era pra ter caído, não. Não era pra ter caído, não, velho. Mas calma, vamos voltar. Nossa senhora, música de ação. Ai, consegui pular. Ai, caraca, não pula não, não cai não, animal. Yo! Deixa eu vir aqui rápido. Não tem nada. Ai, caramba, de novo, apertei o botão errado. É o 1, meu. Para de apertar o F1. Ui! Ó. O arco é forte, hein? Toma! Nossa, esse bicho cospe, mano. Múmia, esse aqui é... Caraca, maluco! Como chama? É a lhama cuspideira.
Nossa, o arco é mais forte, o arco é mais forte. Tô apertando o F1, velho, toda hora, mano. Vamos dar um reparar aqui, né? Repair. Freezerator 3000. Tá, vamos fazer uma escada aqui. Não entendi. Caraca, mano. Consegui passar. Nossa, difícil fazer. Não entendi, mas eu acho que a gente tá escalando. Acho que tem que escalar, velho. Ah, refaz. Ah, não, não acredito. Nossa, é isso aí mesmo. Eu vou ter que passar nesses blocos que quebra. Puta vida, velho. Que pior. Bom, vamos lá. Eu acho que eu consegui fazer um parkour aqui, hein? Parkour da sorte. Opa, segura. Aí. Ai, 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 corri, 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 corri. Não. Quebra, quebra, quebra. Ufa. Eita, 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 eita. Vamos indo, tamo avançando, tamo dando, se dando bem, pegando muitos recursos. Pra gente fazer nosso. Nossa, cara. Nossa, não tem como vir pra cá não, velho. E agora? Por onde eu vim? Então ele desceu. Ah, manjei. Ele desceu. Olha a pegada do Yeti. Vamos lá, vamos enfrentar o Yeti, cara. Agora a gente tem arco, filho. Outro, o dente de sabre, a gente tinha arco também? Não lembro. Oh. Ih. Eita, pelo. Que? Stupid Alan. Nossa, o que que isso é? Um cientista doido? O cientista tá falando que tudo é dele, cara. Olha lá. Eu sou o melhor cientista, ele falou. Eita pega. Eita pega, o que tá acontecendo? Vai lutar com a gente. Bora. Cai dentro, maluco. Já tomou na orelha, já, ó. Tem bastante flecha? Cara, não tenho flecha não, cara. Não tem flecha. Vixe, me ferrei, galera. Não tenho flecha. Eita! Cara, tem um jetpack, velho. Ai, Dr. Ivan, meu. Cara, tem um jetpack, galera. Pega. Meu Deus! Caraca, dificílimo, velho. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Caraca, difícil, velho. Meu Deus. Caraca, difícil, velho. Difícil demais. Seja cuidadoso, tá bom. Toma, montão de tiro na cara, na cara. Na cara, monstro. Caraca. Caraca, caraca, caraca. Ah, muito difícil, velho. Yes! Só o que eu falei. Pato mel. Caraca, velho. Difícil demais. Ele não para, não tem como desviar. Tá, cadê ele? Cadê o Alan? Eu não vi o Alan ainda. O Alan é o microfone aqui, ó. O Alan tá ali, eu pensei que era um microfone. Cai daí. Brilliant work. That could have turned out very different. Would you believe? Cara, pensei que era um microfone, velho. Matamos o Ivan, galera. O Ivan pé grande, velho. Doutor Ivan pé grande. Yeti. Caraca, que da hora, velho. Well, with him out of the way and the facility. Vou continuar nosso trabalho, exato. A gente tem que ativar outro reator ainda. Opa, lá. E esses caras vão ficar aí? Ó, outra conquista. Aqui derreteu, ó. Derreteu tudo.
Olha que da hora, olha que da hora. Como é que eles fazem isso, velho? Olha que louco isso, cara. Muito legal, né? Olha as lâmpadas, que gênio. Tem essas lâmpadas, eu vou copiar nas minhas construções. Ah, claro que sim. Certamente que sim. Vamos lá, vambora, galera. Conseguimos matar o pé grande que sequestrou o Alan. Vamos subir aqui, vai ver. Aqui tem uns trenózinhos. Esse cara aqui, eu já tinha jogado outro custom map dele. Esse cara é muito bom, galera. É o Nox Pix, eu acho, uma coisa assim. Nox alguma coisa. No começo da série, no começo do primeiro vídeo eu mostrei o nome dele. Ué, nossa, o que tá acontecendo aqui, mano? Nossa, o que tá acontecendo aqui, cara? Tem algum bloco que fica jogando a gente pro alto aqui, ó. Ah, aqui já sei onde que é, já sei. Aqui é a estátua, aqui, ó. Eu lembro dessa estátua. Ah, peguei aqui todos os meus recursos de volta. Certo? Desabre o Security Lock On do Echo Wing. A gente vai lá pro office do Ivan. É aqui, ó. Echo Wing. Só que antes eu vou fazer aqueles upgrades. Isso daí a gente vai fazer no próximo vídeo. Eu vou ver os upgrades que tinha aqui. Que... cadê? Que eu não sei onde que era mesmo. Onde... certo? Quero o upgrade da arma, que eu vi que tem. Agora eu não lembro aonde. Vamos lá. Nosso primeiro upgrade aqui de arma. Gastou só o necessário, né? Olha lá. Hã? Ah, tá aqui, ó. Espada de pedra. Não, é uma chave nova. Que legal. Estranho. A gente tem upgrade aqui pra fazer mais um upgrade ainda. Eu vou fazer outro. Deixa eu ver. 6, 12. Vamos pegar esse segundo aí. Nossa, a chave mais boladona. E a picareta de pedra. Espada de ferro. Tá filé. Beleza, galera? Então é isso aí, galera. A gente vai ficar por aqui, certo? A gente enfrentou o Ivan, Dr. Ivan Pé Grande Malucão. Agora a gente vai lá no office dele, no escritório dele. Descobriu o segredo, porque que ele ficou daquele jeito doido, falando que tudo era dele, cara. Tudo era dele, ele ficou maluco. Certo? Vamos lá descobrir por que ele ficou maluco. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo dessa série de aventura. Deixa indicações aí dos temas para os próximos custom map, né? E vamos que vamos, galera. Clica no gostei, se inscreve no canal. Vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço e valeu!